Penitelli se la tolera actu crimi durante celebración lor Natal no tenen fong. Penitelli halau so force ca haturu forza ba iha comendare municipio dili objetivo justo comendare atu contribui ba paz durante celebración lor Natal no tenen fong. Comandante operacional nacional Penitelli, superintendente Sefi Pedro Bello afirma PNTL se la tolera acto crime durante a celebração Loran Bot Ruanem. Objetivo são forças para a integração de Ruanem, a tocar tudo para a comunidade catalã. Polícia Nacional de Moveste, pronto, por a segurança da Loran Natal no Tinafó. Então, o que está aqui, inclusive, e a nós, problema balo, Nabe, komunidade senti kata sira senti kata klasik guru. Tamane, maka oi lorong. Polisi Nasional Timor Leste haturu nya forsa kata pronto oli asigura siguransa ba iha lorong bot Natal not tinapo. Akara katu hatete kata Polisi Nasional Timor Leste ya semana ruani larang. A partir to agora ba oi. Sela tolera Bahwa qualquer criminoso, qualquer crime nebe maka udi impede aktividade nebe maka komunidade se halau ya lorong besik mai. Usu nafati, mos bayi yang jawabin sira, nomos komunidade sira, nebe maka kara kato halau festa, akara kalo kontente labele ia istrada publiko. Akara kalo festa, festa ya dinya umalaran. Halo festa, bak fati sira nebe maka Emas labele impede emas elok ninia emas elok ninia direto nomas emas elok ninia aktividade. Enquanto show force ne envolve PNTL husi comanda unidade especial batalhão ordem pública trânsito unidade polícia marítima unidade patrulhamento fronteira comando PNTL município dili no acompanha husi comandante PNTL município balong. E a celebração Loran Bot Ruanem, PNTL se atun membro Rion Hatresin, o de garante segurança e território nacional Timor-Leste. Na Polan Sever, Clementino Maia, Ziamen.